generosa, porque o crente muitas vezes passa por prova, mesmo perseguido, caluniado, ele segue adiante, porque ele sabe que Jesus está a seu lado. Chora, mas permanece fiel. Ele sabe que os dias estão se passando e Jesus já está voltando, e o crente fiel vai morar no céu. Poderosa, porque o crente muitas vezes passa por prova, mesmo perseguido, caluniado, ele segue adiante, porque ele sabe que Jesus está a seu lado. Sofre, o crente chora, mas permanece fiel. Ele sabe que os dias estão se passando e Jesus já está morrendo.